Hoje não tá cortado. Mas não tá saindo guitarra, voz. Ô, Paulão. Você vai dar o quê? Calma, pera. Eu vou ver se calma aí, eu vou Cortou de novo. Boa noite. Good night. Boa noite. Good night. Quem tá feliz aí, dá um grito. Who is happy here? Não consigo ver ninguém. I cannot see. Shakatarabasu. Yes. Yes. Obrigado, Jesus. Thank you, Jesus. Obrigado, Jesus. Thank you, Jesus. Obrigado, Jesus. Thank you, Jesus. Hoje é uma noite muito especial. Tonight is a very special night. Hoje é uma noite muito especial. Tonight is a very special night. Se coloca de pé no seu lugar. I want you to stand up. Shakatarababasoro kondoroboso. Hoje é um dia muito especial para Dunamis Farm. Tonight it's a very special night for Dunamis Farm. Porque hoje, because tonight, nós estamos fazendo nosso primeiro culto ao vivo para o mundo inteiro. First online live service. De todo lugar do mundo. From all over the world. Você vai poder participar do que Deus está fazendo aqui you no Tonio Project. You can participate in what God is doing here. Hoje vai ser muito bom, cara. Tonight's gonna be so good. Começa a aumentar as suas expectativas. You start to raise up your expectations. Começa a colocar em Deus. You start to put on God. Tudo. Everything. Shakatarabaso. Eu quero te convidar hoje. I want to invite you tonight. A adorar Ele com tudo que você tem. I give it to Him everything that you have. Hoje é um marco na história do Dunamis. Tonight it's very special for Dunamis. Primeiro culto ao vivo. It's the first online live service. Isso é um sonho se realizando hoje. This e você faz parte disso. And you're part of this. Você faz parte disso. You're part of this. Shakatarabas. Salmos 84, versículo 10. Psalms 84, 10. Porque vale mais um dia nos teus átrios. For a day in thy court. Do que em outra parte mil. It's better than a thousand. Eu preferia estar à porta da casa do meu Deus. I had rather be a doorkeeper in the house of my God. A habitar nas tendas da impiedade. Than to dwell in the tent of wickedness. Eu preferiria estar ali na porta. I would rather be the doorkeeper. Do que na casa da impiedade. Than to dwell in the tent of weakness.
Porque Deus é bom. Because God is so good. Deus é bom. God is so good. E Deus está aqui hoje à noite. And God is here tonight. Shakatarabasa. No lugar onde você está, levanta suas mãos. Where you are, just raise up your hands. Começa a entoar um cântico de adoração a Deus. You start to sing worship as to God. Shakatarabasa. Oh. Shandara bababas. Oh. Levanta essa voz. Raise up your voice. Vamos transformar esse lugar em uma casa de oração. Let's transform this in a house of prayer. Começa a orar. You start to pray. Começa a levantar a sua voz. You start to raise up your voice. Põe para fora. Põe para fora. Just scream. Você já viveu 6 dias incríveis aqui. You've already lived 6 incredible days here. Mas Deus tem algo melhor para hoje. But God wants something better tonight. Deus tem algo melhor do que foi ontem. God wants something better than was yesterday. Para hoje. For tonight. Para hoje. For tonight. Então, se você teve encontro com Deus ontem, so if you had an encounter with God yesterday, hoje vai ser melhor. Tonight's gonna be even better. Hoje Deus vai te encher com mais amor. Tonight God has way more love. Mais paz. Way more peace. Mais alegria. Way more joy. Shakatarabasso. Mais, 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 and mais. More, and more, and more, and more. Senhor, nós pedimos essa noite. God, we ask for tonight. Abre os céus. Open heavens. Abre os céus. Open heavens. Abre os céus. Open heaven. Que céus e terra sejam um. That may heaven and earth become one. Que céus e terra sejam um. May heaven and earth become Shakatarabasai. Envie os teus anjos. Envie os teus anjos. Send your angels. Shakatarababasso. Shakatarabas. Mais e mais e mais e mais e mais. Chocotando a moção. Mais Jesus. Mais Jesus. Mais Jesus. Mais Jesus. Chocotando a moção. Oh. Chocotando a moção. Oh. Chocotando a moção. Você que já está sentindo a presença de Deus. If you're feeling the presence of God, sai do seu lugar e vem aqui para frente. Get here to the front. Vamos encher esse lugar. Let's fill this place. Adore a Ele. Praise God, worship Him. Se você está vindo aqui para frente, if you're coming here to the front, entregue tudo. Give everything. Dance na presença de Deus. Before the presence of God. Chore na presença de Deus. Cry before the presence Grite of God. Na presença de Deus. Scream in the presence of Mas God. Mas entregue tudo a Ele. Give literally everything to Dê Him. Dê o seu melhor hoje à noite. Give your best to Him. Dê o
seu melhor hoje à noite. Give your best to God. Shakatarabasso. Ajoelhar tua
fazem dançar. A sombra de tua mão descansou. Resposta, alento pro meu coração. Em mim o fogo permanecerá. Aos pés do meu amado e em outro lugar. Eu prefiro estar um dia em teus átrios, morando em tua presença e mil em outro lugar. Eu prefiro estar em te ver eternamente aos pés do meu amado e em outro lugar. Não há lugar melhor. Eu Eu prefiro estar em te ver eternamente aos pés do meu amado que em outro lugar. Eu prefiro estar um dia em teus átrios, morando em tua presença. Aos pés do meu amado e em outro lugar. Possas desfrutar. Apagam-se as luzes que estão sobre o homem. Somente um merece brilhar. Apagam-se as luzes que estão sobre o homem. Somente um merece brilhar. Importante que Jesus vem toma o teu lugar, vem toma o teu lugar, Senhor Jesus, vem toma o teu lugar.
Tua misericórdia é sem fim, porque Tu és tão bom, meu Senhor. Tua misericórdia é sem fim, declaramos, porque Tu és tão bom, meu Senhor. Tua misericórdia é sem fim, porque Tu és tão bom, meu Senhor. Tua misericórdia é sem fim, porque Tu, porque Tu és tão bom, meu Senhor. Tão bom.
Levante a sua canção nessa noite, levante a sua canção a Ele. Algo que sai de dentro de você, do lugar mais profundo do seu ser. Eu mergulho na minha
confesso que tua presença aumente.
pegue a sua voz e clame. Santo, Santo, Santo,
sempre Ele reinará. Maior amor.
Realidade, Abba, eu vejo.
és a minha realidade. Tu és a minha realidade. Tu és minha realidade. Posso crer no amanhã, porque vive, temor não há, mas eu venci. Jesus, que vivo está.
I believe the Holy Spirit is encountering you. Assim como ele está encontrando cada jovem neste lugar. The same way that he's encountering each one here. Antes de nós voltarmos para os nossos lugares. Before we go back into our place. Eu gostaria de compartilhar algo profético para nós nesta noite. I wanted to share something prophetic to all of us. Durante o momento de louvor e adoração. Through the worship and during the worship. O Espírito Santo ele me deu uma visão. Holy Spirit gave me a vision. Para cada de nós e para nossa geração. To each one of us and to our generation. Eu quero que você simplesmente escute aquilo que o Senhor está liberando nesta noite. I want you to listen to what the Lord is saying tonight. A palavra de Deus em Josué capítulo 6 diz. The word of God in Joshua 6 says. Sobre o momento que o Senhor libera uma promessa para Josué. At the moment that the Lord releases a promise over Joshua. Josué, eu vou te usar. Joshua, I'm going to use you. Para que você lidere uma geração. So you're going to lead a generation. Eu vou te usar para que você lidere a minha nação. I'm going to lead you I'm going to lead you, tell you to lead a nation. Até a terra prometida. Until the promised land. Eu creio que o Senhor está nos levantando como uma geração. I believe the Lord is raising up a generation. Que vai liderar nações. That is going to lead nations. Até a presença do Senhor. Until his presence. Mas como você sabe, like you know, o inimigo ele vai tentar nos parar. The enemy is gonna try to stop us. Mas o avivamento não pode parar. But the revival is not gonna Eu creio que stop. Nessa noite o Senhor está liberando estratégias. I believe that tonight the Lord's gonna release a strategy. Assim como ele liberou para Josué no capítulo 6. Like he did to Joshua in chapter 6. Josué está junto com o povo diante de uma muralha. Joshua is it's like with the people in front of the walls. No momento quando eles chegam em Jericó. And then when they get to Jericho. E ele começa a clamar, Senhor, me dá uma estratégia. And then he cries out to the Lord, give me a strategy. Quantos aqui você carrega uma promessa de Deus na tua vida? Who here has a promise of God in your life? E eu creio que nessa noite o Senhor vai liberar a estratégia para essa promessa. Tonight the Lord wants to release a strategy for this promise. Porque dentro da missão existe a provisão. Because inside of the mission there is provision. E o Senhor falou, Josué. And the Lord said, Joshua. Avisa o povo. Tell my people. Para realizar um ato profético. To do a prophetic act. Quantos aqui amam atos proféticos? Who here loves prophetic acts? Nós declararmos a existência aquilo que não existe. We declare, we bring into existence. Nós liberamos a mente e o coração de Deus. We release the mind and the heart of God. E o Senhor fala, Josué. And the Lord says, Joshua. Vocês vão dar 7 voltas. You're gonna go around 7 times. Ao redor de Jericó. Around Jericho. Durante esse momento. Through that, in that moment. Vocês não vão gritar. You're not gonna scream. Vocês não vão atacar. You're not gonna attack. Vocês vão simplesmente. You're gonna simply. Adorar. Worship. A adoração é a arma mais poderosa para nossa geração. Worship is the best weapon in our generation. Josué recebe aquela direção do Senhor. And then Joshua received that direction from the Lord. E eles começam então. And they started. Aquele ato profético. The prophetic act. E a palavra diz. And the word said. Em Josué. In Joshua. Capítulo 6. Chapter 6. A palavra no versículo 14 diz. Verse 14 says. Assim rodearam outra vez a cidade no segundo dia e tornaram para o arraial. E assim fizeram por 6 dias. And the second day they marched around the city once and returned into the camp, so they did that for 6 days. No versículo 15. Verse 15. E sucedeu que ao 7º dia madrugaram ao subir da alva e da mesma maneira rodearam a cidade 7 vezes. Naquele dia somente rodearam a cidade 7 vezes. On the seventh day, they rose early
at the dawn of the day and marched around the city in the same manner 7 times. It was only on that day that they marched around the city 7 times. Eu creio que essa noite é uma noite de romper. I believe that tonight is a night of breakthrough. Foi por isso que o Senhor escolheu para que você na tua casa escutasse e assistisse essa pregação. That's why you are like able to watch this from your home. Porque isso não tem a ver com um romper individual. Because it's not only an individual breakthrough. Mas um romper coletivo. But it's a corporate breakthrough. O teu romper individual. Your individual breakthrough. É um romper coletivo para toda uma geração. It's a corporate breakthrough for a whole entire generation. Hoje nós estamos no sexto dia do 21 Project. Today we're in the sixth day of 21 Project. E o Senhor está falando, continua rodeando a cidade. And the Lord saying, continue to go around the city. Você não vai fazer nada a não ser adorar. You're not doing anything besides worship. E a palavra fala que na madrugada do sétimo dia. And the word says that through the night of the seventh day. Meu irmão, não sei como esse culto vai terminar. I don't know how this service is gonna end. Mas com certeza o Espírito Santo vai aparecer como ele sempre aparece. But I know the Holy Spirit's gonna come like he always does. E se esse culto emendar uma vigília? And if the service go into like a, e já emendar um devocional? And then you go into your devotional. Nós estamos abertos para aquilo que o Espírito Santo vai fazer. We're open to whatever the Holy Spirit has for us. Mas a palavra fala que no sétimo dia, na madrugada. But the word says that on the seventh day, during the night. Versículo 16. Verse 16. E sucedeu que, tocando os sacerdotes a sétima vez as buzinas, disse Josué ao povo: gritai, porque o Senhor vos tem dado a cidade. And the seventh time, when the priests had blown the trumpets, Joshua said to the people, shout, for the Lord has given you the city. O Senhor tem nos dado o Brasil e as nações. The Lord has given us Brazil and the nations. O Senhor tem nos confiado uma missão como geração. God has given us a mission as a generation. E a promessa dele para nós é que nos últimos dias. And the promise that he has for us is that in the last days. Ele derramará do seu espírito sobre toda a carne. Pour out his spirit over every flesh. Todos serão cheios com o Espírito Everyone Santo. Everyone will be filled with the Holy Spirit. Todos os povos. All the people. Todas as nações. All the nations. As milhares e milhares de ilhas ao redor do globo terrestre serão cheias com o Espírito Santo. Os velhos terão sonhos. Os jovens terão visões. E essa promessa é para a nossa geração. Chegou a hora de nós vermos os muros de Jericó sendo derrubados pelo poder de uma adoração, pelo poder da adoração de uma geração. E no versículo 20, a palavra fala, the word says, gritou pois o povo, tocando os sacerdotes as buzinas, e sucedeu que ouvindo o povo o sonido da buzina, gritou, o povo com grande grita, e o muro caiu, e o povo subiu à cidade, cada qual em frente de si, e tomaram a cidade. So the people shouted, the trumpets were blown. As soon as the people heard the sound of the trumpet, the people shouted a great shout, and the wall fell down flat, so that the people went up into the city, every man straight before him, and they captured the city. Eu não sei qual que é a tua nacionalidade. I don't know what nationality you are. Não sei se você hoje está aqui representando o Brasil. I don't know if you're here representing Brazil. Os Estados Unidos. Or United States. Canadá. Or Canada. Japão. Or Japan. Austrália. Australia, Nova Zelândia. New Zealand. Eu não sei de onde você veio, meu irmão. I don't know where you came from. Mas nesta noite, but tonight, o Senhor está te entregando a cidade. The Lord is giving you a city. A cidade que você vive. Deus está te entregando hoje o país onde você mora. Deus está liberando as nações. Pede-me, te darei as nações por herança. E nós iremos fazer um ato profético nessa noite. Eu vou contar até três. I'm gonna count
E nós iremos liberar um brado. Nós iremos gritar. Assim como o Senhor instruiu o povo. Diante das muralhas de Jericó. E na tua boca. Você carrega o poder do Espírito Santo. E daqui, desta fazenda. As tuas palavras vão em direção do teu país. Quebrando todo principado e potestade. Quebrando corrupção. Quebrando violência. Pobreza. O Senhor está nos levantando. Para o cumprimento das promessas. Pega suas mãos aos céus. Comece a orar em línguas. Deixa o Espírito Santo fluir dentro de você. Agradecemos porque o romper chegou. Thank you, Lord, because it's time of breakthrough. Obrigado. Thank you. Do três. On the count of three. Você liberar o brado de vitória. You're gonna release your shout. One, two, three. Libera o grito. Oramos agora para que o Senhor levante uma onda de avivamento. We pray that you raise up a wave of revival. Pai, um tsunami de avivamento. A tsunami of revival. Começando aqui no Brasil. Starting here in Brazil. E atingindo as nações da Terra. And going through all the nations. Nós agradecemos. We thank you. Porque o Senhor nos chamou. Because you had called us. Para governar sobre a Terra. To govern over the earth. E nós declaramos. And we declare. O assim na Terra como nos céus. As on earth as it is in heaven. Paz, justiça e alegria. We declare peace,
righteousness and joy sobre as nossas famílias, over families, e todas as famílias da terra, and all the families of the earth. Obrigado porque as muralhas caíram. Thank you because the walls have fallen down. Nós agradecemos pela terra prometida. Thank you for the promised land. E nós declaramos, and we declare, que teu nome será glorificado, that your name will be glorified, nos quatro cantos deste mundo, on the four corners of the earth. Hoje, today, e para todos sempre. And forever. Amém. Aplauda o Senhor Jesus. Amen. Bem forte. Give it up to the Lord. Glórias a Deus. Glory to God. Antes de você voltar para o teu lugar, dá um abraço na pessoa que está do teu lado. Before you go back to your seat, just hug someone by you. Atos capítulo 4, versículo 33. Acts 4:33. A palavra fala que com grande poder. The word says that with great power. Os apóstolos testemunhavam da morte e ressurreição do nosso Senhor Jesus Cristo. The disciples testified from the death and resurrection of Jesus. O Senhor está derramando o Espírito dele sobre as nossas vidas. The Lord is releasing His Spirit over our lives. Para que com grande poder. Because with great power. Para que com poder dunamis. With the dunamis power. Nós venhamos compartilhar sobre a morte e ressurreição do nosso Senhor Jesus Cristo. We will be able to share about the death and resurrection of Jesus. Há exatos 10 anos atrás. Em exatos 10 anos atrás. Exactly 10 years ago. Um grupo de jovens apaixonados por Jesus. A group of young people in love with Jesus. Tem algum apaixonado por Jesus aqui nessa noite? Is there anyone here in love with Jesus? Liderado por Teófilo Hayashi. Led by Teófilo Hayashi. Nós começamos um movimento chamado Movimento Dunamis. We started a movement called the Dunamis Movement. De uma forma bem simples. In a really simple way. Senhor, nós queremos viver. God, we wanted to live. Tudo aquilo que o Senhor tem para as nossas vidas. Everything you have for our lives. Quando nós lemos a palavra, when we read the word, nós cremos que a palavra não são apenas histórias contadas para nós. We believe that it's not only stories that we can hear about it. Mas nós cremos que a Bíblia é um manual prático de como nós temos que viver a nossa vida. We believe that the Bible is a practical manual in how we need to live our lives. E foi dessa forma que nós começamos. In this way is that how we started. A manifestar o reino de Deus aonde nós íamos. To manifest the kingdom of God wherever we went. Eu lembro de momentos que nós estávamos na presença de Deus, como nós estamos aqui nesta noite. And I remember moments when we were in the same way we are here in the presence of God. E o Senhor liberava palavras de conhecimento. And God would release words of knowledge. Palavras proféticas. Prophetic words. Para que nós possamos sair e abençoar pessoas no meio da rua. So that way we could go out and bless people on the streets. Eu lembro que uma vez o Espírito Santo falou comigo. I remember once when the Holy Spirit spoke to me. Deus mostrou uma jovem de camiseta amarela. God showed me a young woman, girl with like a yellow shirt. Ela estaria na frente de uma balada. And she would be like in front of a bar, like a party. E ela precisava de uma reconciliação com o nosso Senhor Jesus Cristo. And she needed to reconcile with Jesus. E quando nós perguntamos para o Espírito Santo quem que ele quer abençoar, and when we ask the Holy Spirit who he wants to bless, nós pedimos coisas bem específicas. We ask really specific things. A fim de levantar e aumentar a fé da pessoa que está recebendo a palavra. So we can encourage and let the other people that are receiving the word to be encouraged and full of faith. E a curiosidade que Deus me deu sobre essa jovem. And like something that God gave me about this the young woman. Foi um papagaio. It was like a parrot.
E eu fiquei pensando, um papagaio? And I'm like, a parrot? Eu acho que isso é da minha cabeça. I'm like, maybe this is from my head. Mas a palavra fala que eu já tenho a mente de Cristo, logo, se é da minha cabeça, é de Cristo. But the word says that I had the mind of Christ. If I'm thinking this, it's from Christ. Porque Deus escolhe as coisas loucas deste mundo para confundir os sábios. Because God chose the crazy things of this world to like get the wise men confused. E era mais ou menos umas 11:30 da noite, nós estávamos indo para um bairro boêmio na cidade de São Paulo. And we were like, it's around 11:30 at night and we were just walking about around the street of a lot of bars. Eu estava lá junto com os meus amigos andando. And I was walking with my friends. Passou alguns minutos. And after a couple minutes, os meus amigos encontraram as palavras de conhecimento que o Senhor liberou sobre a vida deles. And my friends had found all the prophetic words that God had given to them. Eu ficava assim, Deus, cadê a minha palavra? And I'm like, God, where is my word? E de repente, all of a sudden, do outro lado da rua, uma jovem sai da frente de uma balada. Across the street, this young woman leaves this bar. De camiseta amarela. And she had a yellow shirt. Ela atravessa a rua sem olhar para os lados. She crosses the street without looking. E ela está correndo em alta velocidade. And she's running really fast. E eu fiquei olhando e falei, nossa, que estranho. And I'm like, that's weird. Que perigo. That's really dangerous. Sabe aquele momento que Deus ele está falando com você, mas você não está conectado no Wi-Fi? And you know in that moment when God is speaking to you, but you're not connected? Daí os meus amigos, cara, é a tua palavra. And then my friends are like, man, this is your word. Naquele momento eu coloquei a mão no meu bolso, abri meu papelzinho. I put my hand on my pocket, got my little note. Porta da balada, camiseta amarela, eu acho que é ela. In front of the bar, yellow shirt, I think it's her. E de maneira bem sábia, o que que eu e meus dois amigos nós decidimos fazer? In a really wise way, what have we decided to do? Correr atrás da jovem. Run after her. A gente começou a correr, então começou uma perseguição. We started to run and it was like chasing her. Aquela jovem escuta três malucos, mais ou menos meia-noite, correndo atrás dela. And that young woman, she saw three crazy guys running, chasing after her. O que acontece? And what did she do? Ela começa a correr mais ainda. She starts running really fast. A gente está gritando, para! And we're like, stop! E ela está desesperada. And she's desperate. E naquele momento o Espírito Santo me deu uma estratégia. In that moment, the Holy Spirit gave me a strategy. E eu pego e eu grito. And I scream. Para que eu tenho uma palavra de Deus para você. Stop, I have a word of God for you. Naquele momento ela vira e fala, de Deus eu quero. And she's like, it's from God, I want it. E deu, nossa, desculpa, nós estávamos correndo atrás de você. And I'm like, I'm sorry, we're chasing after you. Meu nome é Felipe. My name is Felipe. Qual que é o seu nome? What's your name? Rafaela. Rafaela. Sabe aquele momento que a tua palavra ela é confirmada? In that moment that your word is confirmed. A tua fé é edificada. Your faith is edified. Se a sua fé é edificada, você tem ousadia. If your faith is increasing, you have boldness. E se você é ousado, você vai andar sobre as águas. And if you have boldness, you can walk on water. Naquele momento aquela jovem, ela fala, o que você está fazendo aqui? At that moment, she's like, what are you doing here? Eu falei, Deus trouxe cada um aqui de nós. And then in that moment, I'm like, God has brought each one of us here. Para falar que Deus ama a tua vida. To tell you how much he loves you. Para falar que Jesus está com saudade de você. To tell you that Jesus misses you. Naquele momento, no meio da rua. In that moment, in the middle of the street. A Rafaela começa a tremer. Rafaela starts shaking. Ela começa a ser visitada pelo amor do Pai. She started to be like touched by the love of the Father. Ela começa a chorar. She started to cry. Ela baixa a cabeça. She bows down her head. E a primeira coisa que eu olho na camiseta dela. And when I look at her shirt. É um papagaio. It's a parrot. Aquela jovem, ela começa a confessar os pecados dela. That young lady, she started to confess her sins. Ela falou, estava naquela balada junto com as minhas amigas. She's like, I was there in that bar with my friends. Eu estava dançando. I was dancing. E de repente, as pessoas começaram a se transformar em caveiras. And all of a sudden, I look at the people and they started to turn into skulls. Eu comecei a ficar com muito pânico. And then I started to panic. E foi o momento que eu senti de sair correndo e atravessar a rua. And I felt like I should leave and run away. Eu estou desviada tem 5 anos. I'm away from the Lord. Eu não quero mais viver essa vida. How many years?
5 anos. 5 years and I don't want to live this life anymore. Eu creio que o Senhor nessa noite. And I believe that the Lord tonight. Ele vai trazer os pródigos de volta para casa do Pai. He's going to bring back the prodigal son. Porque existem jovens aqui. Because there are young people here. Recebendo o poder do alto. Being touched with the power from above. Para compartilhar a morte e ressurreição do nosso Senhor Jesus Cristo. To be able to share the death and resurrection of Jesus. E o que eu tenho para compartilhar para vocês nessa noite. And what I have to share with you tonight. É uma mensagem sobre uma fé inabalável. It's a message about unshakable faith. A palavra de Deus fala em Marcos capítulo 9, versículo 23. The word of God in Mark 9 23 says, tudo é possível àquele que crê. Everything is possible to the one who believes. Quantos aqui creem em Jesus? Who here believe in Jesus? A palavra de Deus para você é. The word for you is. Que tudo é possível àquele que crê. Everything is possible to the one who believes. Só que muitas vezes no nosso dia a dia. So many times in our daily basis. Nós somos desafiados. We are challenged. Nesta promessa. In this promise. Mas eu creio que nessa noite o Senhor vai colocar uma confiança no teu coração. I believe that tonight God is going to put a confidence in your heart. Que você vai começar a viver tudo aquilo que ele já prometeu para tua vida. And you are going to start to live it out everything he had promised to you. Abre comigo a palavra de Deus em João capítulo 14, versículo 12. Let's open up in John 14, verse 12. João capítulo 14, versículo 12. John 14, verse 12. Se você achou, fala comigo, avivamento. If you found it, says say revival now. Versículo 12. Na verdade vos digo que aquele que crê em mim também fará as obras que eu faço e fará maiores do que estas, porque eu vou para o meu Pai. Truly, truly I say to you, whoever believes in me will also do the works that I do, and greater works than this they will do. Quando eu comecei a ler esse versículo, when I started reading this verse, eu fui desafiado na minha fé. I was challenged in my faith. Aquele que crê em mim fará as obras que eu faço aqui na terra. The one who believes in me will do greater things than my works. E eu comecei a estudar as obras de Jesus aqui na terra. And then I started to study what Jesus had done on earth. Começa com Jesus em um casamento. It starts with Jesus in a wedding day. Jesus está lá no casamento tranquilo. He's in a wedding like a reception. De repente chega Maria desesperada. And Mary comes to him like she's Jesus freaking out. Acabou o vinho. Jesus, we don't have wine anymore. Jesus tá pensando, não chegou a minha hora. And Jesus is like, it's not my time Mas yet. Maria tinha tanta fé que Jesus era o filho de Deus. But Mary knew and had faith that Jesus was the son of God. Que ela continua batendo na porta até que a porta se abre. That she kept knocking on the door until the door was open. Naquele momento Jesus fala, então tá bom. In that moment Jesus says, okay. Traga aqui os barris. Bring here the vases. E eu vou transformar água em vinho. And I will transform wine momento, water into wine. O primeiro milagre de Jesus that aqui na terra. The first miracle of Jesus on earth. É realizado. And he did it. Se você continua lendo os evangelhos. If you keep reading the gospels. Mateus, Marcos, Lucas, João. Matthew, Mark, Luke and John. O próximo milagre que Jesus realiza. The next miracle Jesus had done. É a transformação de uma mulher quebrada na alma. It's a transformation of a woman that was broken in her soul. Para uma poderosa evangelista. To a really powerful evangelist. Jesus ele está andando ao meio-dia. Jesus is walking at noon. E ele está na frente desse poço que existe uma mulher coletando água. And he comes into this well where this woman was collecting water. Quantos aqui conhecem a história da mulher samaritana? Who here knows the Samaritan woman story? Naquele momento Jesus aborda ela e fala: "Ei, that moment Jesus comes to her and say, hey, eu tô com sede, me dá um copo de água. I'm thirsty, can you give me some water? Aquela mulher constrangida. And that woman, she was kind of like embarrassed. Por estar falando com um homem e também com um judeu. Because she was talking to a man and also a Jew. Ela dá água para Jesus. She gives him water. E naquele momento Jesus vira para ela e fala, eu tenho uma água. In that moment Jesus turns to her and says, I have a water. Que se você beber, and if you drink of, você nunca mais terá sede. You'll never be thirsty again. Eu creio que nessa noite, I believe it, that tonight, nós iremos tomar essa água. We'll drink of this water. A água que vem desse poço que nunca acaba. The water that comes from this well that As never fontes runs de Jesus dry. São inesgotáveis. The sources that fountains of Jesus will never end.
Logo depois daquele momento, after that moment, Jesus libera palavras de conhecimento. Jesus released words of knowledge over her. Acerca da área emocional daquela mulher. About her life, her emotional life. Começa a falar sobre os maridos que ela já teve. He started talking about her husbands. Aquela mulher é ministrada na alma dela. That woman, she was ministered into her soul. E depois de um encontro com Jesus, and after one encounter with Jesus, ela está totalmente restaurada. She's completely restored. E pronta para pregar o evangelho. Ready to preach the gospel. Você está tendo encontros diários com Jesus. You are having encounters with Jesus durante esses 21 dias. Through all these 21 days. E o objetivo para cada encontro, and the reason for every encounter, é para que você se levante do teu Shabbat, is so that you raise up from your Shabbat moment, e saia deste lugar pronto para pregar o evangelho. And go out of this place ready to preach the gospel. Aquela mulher volta para a cidade dela e leva a cidade dela inteira para Jesus. That woman comes back to her city and she takes their whole city, leads them into Jesus. Essas foram as obras que ele realizou aqui na terra. Those are the works that he did when he was here on earth. A multiplicação de 5 pães e 2 peixinhos. The multiplication of the bread and the fish. A cura dos enfermos. The healing of so many. A libertação dos cativos. The deliverance of so many. Aonde ele passava, wherever he went, o reino dos céus era chegado. The kingdom would come. E quando eu comecei a ler esse versículo, and when I was reading this verse, eu fui questionado na minha fé. I was questioning to my faith. Falei, Deus, I'm like, God, como que eu estou lendo a tua palavra? How can I read your word? Que diz que se eu crer no teu filho, he says that if I believe in your son, eu viverei as mesmas obras que ele viveu aqui na terra. I will do the same works that he did on earth. Como que eu ainda não consigo ver? How come I have never seen that? Pessoas curadas, libertas. That people like get healed or delivered. Os enfermos recebendo um toque sobrenatural do Espírito Santo. Sick people receiving a supernatural touch of the Holy Spirit. Eu quero viver isso. I want to live that. Quantos querem viver o céu invadindo who a terra? Who wants to live the heavens coming to earth? E o Senhor falou comigo, Felipe. The Lord told me, Felipe. A chave é você ter uma fé inabalável. The key is for you to have an unshakable faith. É você crer que este livro, it's for you to believe that this book, são as minhas palavras. They are my words. E eu comecei então a buscar, falar, Deus, eu quero. So I started to seek then. I want that Jesus. O Senhor me levou então para um processo de jejum. And then the Lord took me into a fasting time. Eu comecei a ficar um pouco mais sensível à voz de Deus. And I started to be really sensitive to his voice. Eu comecei a perceber aquilo que ele estava fazendo no mundo espiritual. I started to understand what he was doing in the spiritual realm. Mas depois eu comecei a ler um pouquinho mais dos evangelhos. But then I started to read more of the gospels. E daí fala que Jesus ele está na frente da casa de um homem morto chamado Lázaro. And then it talks about Jesus being in front of this house of a man who is dead. Ele chega na frente da casa de Lázaro e fala: "Ei, Lázaro, para com a palhaçada." And then he says, "Hey, Lazarus, just stop with everything." Pode parar com esse showzinho. Just stop with everything. Vem cá, vem. Come out. Não chegou a tua hora, não. It's not time yet. E eu lembro de momentos. And I remember of moments. Que eu ia para velórios. That I would go to like a funeral. E eu chegava lá nos parentes do falecido. And I would get to like people, the people who are like dead, like family members. Meus sentimentos. And I'm like, I'm so sorry. Meus sentimentos. I'm so sorry. Meus sentimentos. I'm sorry. E eu chegava perto do morto. And I would get close to the dead body. E eu fazia a minha parte. And I would do my part. Se for a tua vontade. Senhor, and if it's your will, God, ressuscita. Resurrect this. E eu voltava para os familiares. And I will go back to the family meus members. Sentimentos. I'm so sorry. Meus sentimentos. I'm so sorry. Já tentei umas 7 vezes e nada. I tried 7 times and nothing happened. Eu ficava assim, Deus, quando que eu vou ver? When I'm gonna see God? As tuas promessas. Your promises. Se cumprindo na minha vida. Being fulfilled in my life. Eu quero viver. I want to live. As obras que Jesus viveu aqui the na terra. The works of Jesus. Eu quero ser a extensão dos braços de Jesus. I want to be the extensions of the hands of Jesus. Eu quero andar e curar os enfermos. I want to walk and heal the sick. E o Senhor me desafiou a começar. And God challenged me to start doing it. Simplesmente eu dar o passo para fora do barco. Give one step out of the boat. E eu fui. And I went.
E eu lembro de cada situação que eu passei. And I remember every moment that I went through it. Eu ia para as ruas. I would go out of the streets. Eu me apresentava para as pessoas. I would like introduce myself. Chegava, tudo bem, cara? Like, hi, what's up? Você está com dor nas costas, né? Do you have pain in your back? E a pessoa falava, não, cara, tô bem. And the person's like, no, I'm good. Tá tudo certo com as minhas costas. Everything's good with my back. Chegava numa outra pessoa. And I would try the other person. Você tem dois irmãos, não tem? You have two brothers, right? Não, cara, sou filho único. No, I'm an only child. Desculpa aí, eu tô num processo de ouvir a voz de Deus. I'm sorry, I'm in a process of trying to hear God. Chegava numa outra pessoa. And I would get to another person. Sou cristão, cara, Deus fala comigo. I'm a Christian, God speaks to me. E a pessoa é mesmo? Que ele falou para mim? And the person's like, what did he say? Ontem você teve uma briga muito feia com o teu pai, não é verdade? Yesterday you had a fight with your father, right? Oh, brother, meu pai faleceu tem já 2 anos, cara. Oh, man, my dad passed away. It's been a few years. E eu ficava assim, cara, foi mal. I'm like, sorry. Tô num processo de ouvir a voz de Deus. I'm in the process of hearing God's voice. Mas quantos aqui creem? But who here believes? Que Pedro, ele afundou sobre as águas. Quantos aqui creem que Peter Pedro afundou sobre as águas? Into the water, right? Porque a palavra de Deus fala que ele afundou. Because the word of God says that he sank into the water. Mas quando nós mudamos a nossa perspectiva, but when we shift our perspective, nós entendemos que todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus. And we understand that everything works for the ones who believe in God. Pedro, ele muda a perspectiva dele. Peter changed his perspective. Ele olha para a tempestade. He looks at the storm. E ele afunda. And he sank. Mas eu creio que Pedro, but I believe Peter, ele entende. He understands. E ele volta depois de ter afundado. And he comes back andando after sobre as águas. He was coming back walking on water. Eu creio que o Senhor nessa noite está mudando a nossa perspectiva. I believe God is shifting our perspective into that. Não tem problema se você afundar. It's not a problem if you sink. Não tem problema se você errar. There's no problem if you todos fail. Nós estamos nesse processo de ser usados por all Deus. Of us, we're in this process of being used by God. O que nós não podemos fazer, what we cannot do, é tirar o foco de Jesus. Is to take our gaze off Jesus. E eu continuei. And I kept going. Continuei orando pelos enfermos. I kept praying for the era não the atrás sick. De não. It was no after no. Mas um dia, but one day, o Senhor me honrou. God honored me. Eu lembro que eu estava numa ministração no interior de São Paulo. I remember I was ministering in a city in São Paulo. Eu estava orando pelos enfermos. I was praying for the sick. E um jovem no final do culto me abordou e falou, Felipe. And one young guy came to me after the service. Será que você poderia orar pelas minhas costas? Can you pray for my back? Eu falei, claro, vamos orar sim, cara. And I'm like, yeah, let's pray. Pô, dor nas costas, eu sei que Deus cura. I know God can heal your back. Deus já falou com os meus amigos oraram por pessoas com dor nas costas e foram curadas. Yeah, God has spoke to my friends, they prayed for people with back pain and they were healed. E ele falou assim, cara, na verdade o problema é um desvio na minha perna. Actually, the problem is like I have one leg like longer than the other. E quando ele falou isso, a minha fé caiu. And when he said that, my faith went down. Porque uma dor nas costas, Deus cura, né? Mas fazer perna crescer, eu nunca vi. Because like a back pain, God can heal, but make the leg grow. Oh, it's a little hard. Mas vamos orar. But let's pray. Eu lembro que eu chamei o pessoal da intercessão. I called the intercessors. Chamei a minha esposa, falei, cara, vamos orar aqui, pessoal. I called my wife and I'm like, let's pray. E a gente rodeou aquele jovem. And we were like around that young nós man. Nós começamos a orar por ele. We started to pray for him. 10 minutos orando. 10 minutes praying. Nada. Nothing. 20 minutos orando. 20 minutes praying. Nada. Nothing. 30 minutos orando. 30 minutes praying. Nada. Nothing. Durante aquele momento. During that time. Do outro lado do salão. On the other side of the room. Um jovem começa a gritar. Another young man started eu to scream. Eu tô sentindo. I can feel. E eu tô assim, cara, que sem noção. And I'm like, what is he saying? O cara não tá vendo que a gente tá orando aqui pelo brother com a perna uma menor que a outra? Can you not see that we're praying for this guy that has one leg longer than the other? Alguém pode pedir para ele ficar quieto? Can someone stop him, tell him to stop. E no meio daquele momento, and in the middle of that moment, a perna daquele jovem que nós estamos orando, the leg of that man, the guy that we're praying for, de uma forma sutil ela cresce uns 2 centímetros. And that like it really started to grow 2 centimeters. Eu tô olhando para aquela perna. And I'm looking at that leg. Eu tô olhando para as pessoas ao meu redor. I'm looking at the people.
people around me. Assim, será que isso foi da minha cabeça ou será que isso aconteceu mesmo? Is this from my mind or this is really happening? Sabe aquele momento que você pede para Deus te usar? You know that moment you ask God to use you? Daí ele te usa. Then he does. E mesmo assim você duvida? And even though you doubt. Mas eu creio que nessa noite Deus vai te dar uma fé inabalável. I believe God is going to give you an unshakable faith tonight. As pessoas vão falar assim: "Cara, você está viajando." People are going to say, "Oh, you're not." Mas você vai ter a certeza. You are gonna be sure que é o Senhor te usando. That it's the Lord using you. E eu pensei, se Deus começou, and I thought, if God has started, ele vai completar. He's gonna finish. Nós continuamos orando. We kept praying. 40 minutos orando. 40 minutes praying. 50 minutos orando. 50 minutes praying. Uma hora orando. One hour praying. Depois de uma hora orando. After an hour. Do outro lado do salão. On the other side of the room. Aquele Joselito. That funny guy, que estava gritando, he was screaming, porque ele estava com um braço quebrado. Because he had a broken arm. O Espírito Santo estava fazendo algo no corpo físico dele. The Holy Spirit was touching his physical body. Que eu não estava entendendo. And I did not understand that time. Ele começa a gritar. He started to scream. Pode tirar! You can take it out. Pode tirar! You can take it out. Eu tô assim, pode tirar o quê, meu irmão? You can take it out what? Pode tirar o gesso. You can take out my cast. E eu tô assim, não vai tirar não. I'm like, no, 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 you're não not vai tirar não. No. Deus está fazendo aqui. God is doing something here. A perna cresceu 2 centímetros. The leg's growing. Se tirar o gesso, if you take off your cast, o braço vai cair. Your arm's gonna fall. A fé vai cair. Faith is gonna fall. E a perna não vai crescer. And the leg's not gonna grow anymore. Ninguém vai tirar nada. Nobody, pessoal, fica tranquilo. Tudo sob controle. Everything is under control. Mas lá do fundo, in the deep down, vem aquela irmãzinha. There's that, like, oh, from the back comes the sister. Do coque. Do coque. Ela vem lá de trás. The Pentecostal intercessor lady. And she comes. Deixa comigo! I got this! Eu tô assim, não. And I'm like, no. E ela tá correndo. And she's running. Determinada. She's determined. Ela entra na cantina da igreja. She comes into the cafeteria of the church. Eu tô assim, o que que ela vai fazer na and cantina like, da igreja? What is she doing there? Ela volta com uma faca de manteiga. She comes with a butter knife. Gritando. Screaming. Deixa comigo! I got this! Ela olha para aquele jovem com o braço quebrado. And she looked at that guy with the cast on his arm. Ela fala, coloca o seu braço no chão. She's like, put your arm on the floor. Ela coloca aquela sandalinha dela. She put that little sandal that she em cima wearing. Do braço do jovem. On top of his arm. E começa a serrar o gesso. And starts cutting the cast. Eu tô assim, meu Deus. And I'm like, God. Naquele momento, aquele jovem da perna. And that moment, that guy from the leg, ele começa a tremer. He starts shaking. Ele começa a sentir o Espírito Santo. He started feeling the Holy Spirit. E de repente, and all of a sudden, a perna daquele jovem faz tum, tum, tum na minha his frente. His leg is like in front of my eyes, tum, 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 and grows. E eu não estou acreditando no que está acontecendo. And I can't believe that that happened. Do outro lado do salão, aquela senhora está serrando o gesso. On the other side of the room, eu estou assim, o que like está acontecendo neste lugar? And I'm like, what's happening in this place? Quando aquela mulher arranca o gesso daquele jovem, when that lady, she takes off the cast, ele levanta o braço, he raises up his arm, ele começa a girar o braço and dele he starts moving, e começa a gritar, and he's screaming, eu tô curado! Eu tô curado! Eu tô curado! E no meio daquele avivamento, and in the midst of that revival, o Senhor traz um filme para minha memória. God gave me like a movie in my de todas mind. As vezes que eu questionei a Deus. In every time that I questioned him. De todas as vezes que eu duvidei. From every time that I doubted him. E o Senhor falou, Felipe, and the Lord told me, Felipe, eu sou um Deus que eu não desperdiço nada. I am a God that I don't waste anything. Nos momentos que você achou que eu não estava com você. Those moments that you thought
God that I was not with you. Eu estava lá. I was there. E eu creio que nessa noite. And I believe that tonight. Você está aqui neste lugar. You are here in this place. Você está na sua casa. You are in your house. E você sabe que você tem promessas de Deus. And you know you have promises of God. Que você ainda não viu o cumprimento. That you have not seen the fulfillment yet. Eu quero falar para você nessa noite. I want to tell you tonight. Que o Senhor está trabalhando ao teu favor. That the Lord is working on your favor. E o romper está chegando. And your breakthrough is coming. Abre comigo em Gênesis capítulo 15. Let's open up in Genesis 15. Gênesis capítulo 15 conta a história de um grande homem. Genesis 15 tells us of a story of a great man. Abraão recebe uma promessa do Senhor. Abraham receives a promise of God. O Senhor fala para ele: "Ei, eu vou te dar uma geração tão numerosa quanto as estrelas dos céus e os grãos de areias da praia." The Lord tells him that I'm going to give you descendants that numerous as the stars of the heavens and the sand of the sea. Mas durante muitos momentos ele duvida da promessa do Senhor. In so many moments he doubted of that promise. Porque a esposa dele não podia ter filhos. Because his wife could not have children. E eu creio que nós como brasileiros, como americanos, como canadenses, nós temos promessas em relação aos nossos países. I believe us as like Brazilians or Americans, we have promises of God to our own nations. Mas quando nós assistimos o noticiário, but when we watch the news, quando nós analisamos aquilo que está acontecendo no cenário político, when we see what's happening in the political realm, a nossa fé ela é infelizmente atacada. Our faith is attacked. Mas o Senhor nessa noite está te dando uma fé inabalável. But the Lord is going to give you an unshakable faith tonight. E Abraão está neste momento questionando a Deus. And Abraham is questioning God in this moment. Versículo 1 fala: "Depois destas coisas veio a palavra do Senhor a Abraão em visão, dizendo: Não temas, Abraão. Eu sou o teu escudo, o teu grandíssimo galardão." After these things, the word of the Lord came to Abraham in a vision. "Fear not, Abraham. I am your shield. Your reward shall be very great." Versículo 2: "Então disse Abraão: Senhor Jeová, que me has de dar? Pois ando sem filhos e o mordomo da minha casa é o Damasceno Eliezer." But Abraham said, "O Lord God, what will you give me? For I continue childless, and the heir of my house is Eliezer of Damascus." Versículo 3: "Disse mais Abraão: Eis que não tens dado semente, e eis que um nascido na minha casa será o meu herdeiro." "Behold, you have given me no offspring, and a member of my household will be my heir." Versículo 4: "Eis que veio a palavra do Senhor a ele, dizendo: Este não será o teu herdeiro, mas aquele de ti será gerado, esse será o teu herdeiro." The word of the Lord came to him: "This man shall not be your heir. Então, your very own son shall be your heir." Então o levou fora e disse: "Olha agora para os céus e conta as estrelas, se é que podes contar." E disse-lhes: "Assim será a tua semente." And he brought him outside and said: "Look toward heaven and number the stars, if you are able to number them." Then he said to him, "So shall your offspring be." Abraão está duvidando. Abraham is doubting. Ele está questionando. He's questioning. E talvez você chegou aqui nesse 21 Project. And maybe you came here to 21 Project. Duvidando e questionando algumas coisas que Deus ele te prometeu. Doubting some of the things God had promised you. Como assim, Deus? O Senhor vai me enviar para as nações? How are you going to send me to the nations? Se eu não tenho recursos, se eu não tenho visto. I don't have supporters, I don't have a visa. Se Deus prometeu, ele é fiel para completar. But if God had promised, he's faithful to fulfill. E naquele momento de desencorajamento, o Senhor chama Abraão para fora da tenda. In that moment that Abraham was so discouraged, God had called him out of his tent. Ele falou: "Abraão, ei, vem cá, Abraão." He said, "Abraham, come out." Faz o seguinte: conta as estrelas do céu. Let's do this. Can you count the stars of heaven? Lembra daquela palavra que eu te dei que você seria o pai de uma geração tão numerosa quanto as estrelas dos céus? Remember that promise I gave you that you're going to be the father of a generation that will be as numerous as the stars from the heavens. Conta as estrelas. Can you count them? No versículo 6 a palavra fala que Abraão, in verse 6 says that Abraham, ele creu no Senhor, he believed in God, e foi-lhe imputado isto por justiça. And he counted to him as righteousness.
Abraão, ele é edificado com a confirmação da promessa. Abraham, he is edified and testified by his like, confirmation of the word of the Lord. Eu creio que o Senhor nessa noite vai te dar sinais confirmando as promessas que ele já te entregou. I believe the Lord's going to give you signs from words that he had given to you in the past. Eu creio que pessoas vão ser levantadas por Deus para ser resposta na vida de outras pessoas aqui. I believe people are going to be raised from God, like people chosen by God to be the answer to some of your prayers. Existem pessoas que estão esperando um romper para as viagens missionárias aqui. There are people that are waiting breakthrough, financial breakthrough for the mission trips here. Talvez falta para você 50%, 60%, 70% do valor que você precisa. You still need to raise 50 or 60% of the amount that you have to pay the trips. Você está ficando um pouco ansioso ou ansiosa. You're getting a little anxious. Mas o Senhor está falando, ei, vem para fora. But the Lord's saying, hey, come vem contar a estrela. Come, let's count the stars. Deixa eu te mostrar para onde eu vou te enviar. Let me tell you where I'm gonna send you. Deixa eu te mostrar cada pessoa que você vai alcançar ao redor das nações. Let me show you every person you're gonna touch through the nations. Abraão é edificado. Abraham was encouraged. Eu quero convidar você agora aí no versículo 12. I want to invite you to go to verse 12. A palavra de Deus fala: e pondo-se o sol, um profundo sono caiu sobre Abraão. As the sun was going down, a deep sleep fell on Abraham. Abraão estava no questionamento. Abraham was questioning God. O Senhor fortalece o coração de Abraão. God gave him strength. O Senhor libera uma fé inabalável. And God gave it to him an unshakable faith. E a palavra fala que o sol se pôs. And then the word says that the sun went down. Alguém aqui já conseguiu contar estrelas de dia? Any person here, anyone here could ever count the stars during the day? Já conseguiu contar estrelas de dia? Can you count the stars during the day? Abraão é convidado por Deus. Abraham is invited from God. Para sair da tenda dele. To come out of his tent. E contar as estrelas durante o dia. And count the stars, but it was during the day. Porque a fé é a certeza das coisas que não se vê. Because faith is the assurance of things we don't see. A fé é a certeza das coisas que nós não vemos. Faith is the assurance of things we don't see. Eu creio que o Senhor está levantando uma geração. God is raising up a generation que vai contar estrelas de dia. That will count stars during the day. Que vai crer nas palavras do Senhor. That will believe in the promises of God. Mesmo que o noticiário aponte para uma direção. Even though the news are like telling a different story. Mesmo que os teus familiares digam alguma coisa para você. Even if your family members are saying things to you. As circunstâncias do dia a dia. Você terá uma fé inabalável. You're gonna have an unshakable faith. O Senhor te encorajará e falará: ei, God is gonna encourage and say, vem aqui para fora da tua tenda. Come out of your tent. E eu vou te fazer contar estrelas de dia. And I'm gonna tell, teach you how to count stars during the day. Vocês estão entendendo isso? Can you believe that? Eu creio que o Senhor vai te dar essa fé. I believe God's gonna release that faith. Uma fé que vai contar estrelas de dia. The faith that allows us to count stars during the day. Volta comigo lá para João capítulo 14. Let's go back into John 14. No versículo 13. Verse 13. A palavra de Deus fala: e tudo quanto pedires em meu nome, eu farei, porque o Pai será glorificado no Filho. Whatever you ask in my name, this I will do, that the Father may be glorified in the Son. Se pedires alguma coisa em meu nome, eu farei. If you ask me anything in my name, I will do it. Essa noite é a noite onde você vai começar a pedir para Deus também novas promessas. Tonight is the night also that you're going to start asking God for new promises. Tudo aquilo que você pedir no nome do Senhor Jesus Cristo, Ele fará. Everything you ask in the name of Jesus Christ, He will do it. Eu falo para você, é da vontade de Deus você ir pelo mundo afora e pregar o Evangelho a toda criatura. It is God's will that you go out into the nations and preach the gospel to every creature. Se é da vontade dele, Ele vai te dar. And if it is His will, He's going to give it to you. Tudo que você pedir, everything you ask, Ele vai te entregar. He's gonna give it to you. E se nós analisarmos o versículo 12 mais uma vez, and if you read verse 12 again, a palavra fala que não apenas as obras que Jesus fez aqui na terra nós iremos fazer, not only the works that Jesus had done on earth, we're gonna do it,
mas também obras maiores. But also will do greater things. Eu fiquei pensando, Deus, I was thinking, God, como que eu posso fazer obras maiores que Jesus? How can I do greater things than Jesus? Tudo bem, orar pelos enfermos. It's okay, I can heal the sick. Pela graça de Deus, eu já vi pessoas sendo curadas. By the grace of God, I saw people getting healed. Eu já vi já o paralítico levantando da cadeira de rodas. I've seen people getting up from the wheelchair. Mas obras maiores que o Senhor Jesus Cristo. But greater things than Jesus done. Que coisa maluca. That's crazy. Eu nunca transformei água em vinho. I've never transformed water into wine. Eu nunca multipliquei pães e peixes. I've never multiplied fish and bread. Eu nunca andei sobre as águas. I've never walked on water. Já tentei na piscina do condomínio. I tried in my pool once. Alguém aqui já tentou também? Anyone here have tried? Já tentamos. We've all tried. Eu não consegui. I couldn't do it. Como assim eu vou fazer obras maiores? How can I do greater things? E 3 anos atrás. And 3 years ago. Eu e o meu melhor amigo Igor Siracusa. Me and my best friend Igor Siracusa. Nós fomos para a Europa em viagem missionária. We went to Europe in a missions trip. Com uma promessa do Senhor. With one promise from God. O Senhor me mostrou em 2011 uma onda saindo do Brasil. God had showed it to me in 2011, a wave come out of Brazil. Essa onda ia crescendo, alcançando a América do Sul Central. The wave was going through the South America and Central America. Um avivamento que Deus começaria aqui no Brasil. A revival that had started here in Brazil. Iria impactar as nações, começando pela América do Sul e depois América Central. That would impact the nations, starting to South America and Central America. Mas quando essa onda encontrou a América do Norte, but when that wave came to North America, essa onda virou um tsunami. That wave became a tsunami. E eu olhava para esse tsunami e falava, Deus, o que, que é isso? And I looked at that tsunami and I'm like, God, what is that? Ele se prepara porque eu tô vindo derrubar esse tsunami sobre as nações. And he's like, get ready because I'm bringing the tsunami to the nations. E na visão eu vi esse tsunami quebrando na Europa, na África, na Ásia, and na Oceania. In that vision, I saw coming through Europe and in Oceania. And e o Senhor falou, Felipe, por muito tempo eu enviei missionários da Europa para as Américas. And then God has spoke to me, Felipe, through so long I've been sending out missionaries from Europe to America. Vocês hoje estão colhendo os frutos de sementes que homens e mulheres de Deus plantaram há um dia. You're ripening the fruits of seeds that men and women had planted many years ago. Mas chegou a hora de vocês devolverem a porção dobrada But para as nações. It's time to take it back, the double portions that, to the nations. E nós estávamos lá na cidade de Nuremberg, na Alemanha. And we were in Germany, Nuremberg. Nós estamos andando pelas ruas. And we were walking on the streets. Orando pelos enfermos. Praying for the sick. Orando e declarando vida sobre aquele lugar. We're declaring life in the, around that place. E o que nós escutávamos era, ei, vocês estão no lugar errado. And we were like, people tell us, you're in the wrong place. A Europa não está pronta para o avivamento. Europe is not ready for revival. As pessoas não querem saber de Jesus people aqui. People don't want Jesus here. E a gente falava, é mentira. And we're like, this is a lie. É mentira. This is a lie. É mentira. This is a lie. Nós começamos então a orar pelas pessoas. We started praying for people. Eu lembro que um jovem no meio de uma praça. And I remember a guy in the middle of a square. A gente estava sentado trocando uma ideia. We're sitting, like, just hanging out, talking. A gente escuta um jovem começando a gritar. We heard a guy started to scream. O jovem foi picado por uma abelha bem no lábio. And then this guy, he was bit by a bee. A boca daquele cara começou a inchar. In his mouth, and it started to swell. Quem que assistiu aquele filme Hitch, O Conselheiro Amoroso? Who here had watched Hitch, the what is the name of the movie? Hitch, O Conselheiro Amoroso. I don't know in English. Hitch, just Hitch. Tipo a boca daquele do Will Smith. The Will Smith, like how his mouth, like, começou a inchar de uma forma que começou a crescer. A gente, caramba, o que está acontecendo com esse cara? And we're looking at him and his mouth was just swollen. We're like, what's happening? A gente chegou perto dele, ele falou, eu tenho reação alérgica. He's like, I'm allergic. E o pessoal, os amigos dele, vamos levar ele para o hospital. And his friends are like, let's take him to the Mas hospital. Mas naquele momento o Senhor nos deu ousadia. In that moment, God has e nós given falamos, us não vai boldness. Para o hospital, não. And we're like, he's not gonna go to the hospital. A cura está aqui. The healing is Jesus here. Está aqui. Jesus is e naquele here. Momento nós impomos as mãos sobre os lábios daquele alemão. In that moment, we put our hands, e num piscar de olhos, and in a blink of a boca dele faz tu, tu, tu. His mouth was completely healed. E volta ao normal. And it was completely
normal. Naquela cidade, in that city, Deus começa a destravar o avivamento. God started unlocking a revival. Naquela noite nós estávamos indo para uma conferência. That night we were going to a conference. Um evento organizado em um estádio. It was a stadium event. Naquela noite tinha 30 mil pessoas naquele estádio. In that night, 30,000 people were gathered in that stadium. E pela graça de Deus, eu e o Igor, nós tivemos a oportunidade de estar no palco do evento. And God has given to me and Igor the opportunity to go into on the stage. Nós estávamos lá junto com grandes homens e mulheres de Deus. We were there on stage with like great women and men of God. Olhando as pessoas nas arquibancadas. We're looking through the stadium. No mesmo estádio and the same stadium, que Hitler usou como palco para propagar um decreto de morte para uma geração e para as gerações. That Hitler had released a decree of death over the generation. Nós estamos em Nuremberg, na Alemanha, onde Hitler começou o nazismo. We are like in Germany, Nuremberg. Nuremberg. We're in Nuremberg in Germany. And we saw revival happening. E naquele momento, in that moment, naquela noite, um homem chamado Todd White. And that night, Todd White was there. Quantos aqui conhecem o Todd White? Who here know him? Ele está compartilhando o testemunho dele. He's sharing his testimony. Através do testemunho dele, ele está levando a fé das pessoas. And he's like just stirring up faith. Ele está estabelecendo uma fé inabalável naquele he local. He was like establishing an unshakable faith in that place. E ele está compartilhando aquilo que Deus fez na vida dele. He's just sharing what God has done in his life. E no final daquele testemunho, at the end of that testimony, ele faz uma pergunta. He asks a question. Ele pergunta. He asks, se nessa noite você quer ter um encontro com Jesus. If tonight you want to encounter God, Jesus. Se você quer receber Jesus no teu coração. If you want to receive Jesus in your heart. Eu vou contar até três e você vai levantar as tuas mãos. I'm going to count until three and you're going to raise your hand. Ele conta um. He counts one. Dois. Two. Três. Three. A gente começa a ver as pessoas levantando as mãos. We started seeing people raising. De repente o Espírito Santo invade aquele estádio. And Holy Spirit come into the as pessoas stadium. Começam a ser cheias com o Espírito Santo. And people started to be filled up with the Spirit. Eles não estão apenas levantando as mãos. He's not, they're not only raising up their hands. Eles começam a pular as cadeiras. They're starting to just jump off the chairs. Eles invadem o estádio. They go into the stadium. Eles estão correndo no gramado. They're like running like in the grass. E uma multidão está indo em direção do altar. And a multitude is running desesperada para encontrar Jesus. Desperate to meet Jesus. Faminta pelo amado. Hungry for the clamando one. Por um toque do Senhor Jesus Cristo. Crying out for one touch of Jesus. E eu me coloco de joelhos. And I get out down on my knees. Eu estou vendo aquela multidão correndo. I see that multitude running. E no meio daquele momento Jesus aparece. In that moment Jesus comes. E ele fala, Felipe. And he's like, Felipe, você está vendo? You are seeing obras maiores. The greater works. Eu tô assim, como assim, Jesus? I'm like, how, Jesus? Por muito tempo. For so long. Andando comigo, você questionou. Walking with me, you have been questioning. Perguntando quando você viveria obras maiores. Asking when are you going to see greater things. Essa é a resposta. This is the answer. Essa é a resposta. This is the answer. Essa é a resposta. This is the answer. Eu tô assim, como assim, Jesus? I'm like, how come, Jesus? E ele falou. And he told me. Eu tive que ir para aquela cruz. I had to go to the cross. Eu fui o Cordeiro Santo puro que tirou o pecado do mundo. I was the Lamb that was slain to take off the sin of the world. E quando eu andava aqui na terra. And when I was walking on earth. Eu estava operando debaixo de uma promessa. I was operating by a promise. Mas quando morri naquela cruz, but when I died on the cross, eu dei a oportunidade para que você, I gave the opportunity for you, continue aquilo que eu apenas comecei, to keep doing whatever I had started. O que você está vendo, because you are seeing, é a maior colheita de almas de todos os tempos. It's the greatest harvest of souls that from all history. Se prepara. Get ready. Porque a partir de hoje, because from today você on, verá uma onda de salvação. You're going to see a wave of salvation invadindo a tua geração. Invading your generation. E as que estão por vir. And the generations to come. Abre comigo em João capítulo 19. Let's open up in John 19. Alguns capítulos mais para frente. João 19. John 19.
João capítulo 20, versículo 19, perdão. John chapter 20, verse 19. A palavra fala: chegada, pois, a tarde daquele dia, o primeiro da semana, cerradas as portas onde estavam os discípulos com medo dos judeus, se tinham ajuntado, chegou Jesus, pôs-se no meio deles e disse-lhe: paz seja convosco. On the evening of that day, the first day of the week, the doors being locked where the disciples were for fear of the Jews, Jesus came and stood among them and said to them, peace be with you. Versículo 21 disse-lhe: pois Jesus outra vez, paz seja convosco, assim como o Pai me enviou, também eu vos envio. Verse 21, Jesus said to them again, peace be with you, as the Father has sent me, even so I'm sending you. O Senhor Jesus Cristo está aqui no nosso meio. Jesus Christ is here in our midst. E assim como foi, and the, as it was, 2,000 anos atrás, 2,000 years ago, com os discípulos, with the disciples, quantos são discípulos de Jesus Cristo? Who here are disciples of Jesus? A palavra fala que eles estavam dentro da casa com medo dos judeus. The word says that they are inside of the house, afraid of the Jews. Eles estão pensando: nós somos os próximos. They're thinking we are next. Eles vão vir atrás de nós. They're coming again, like, after. E no meio daquele momento, in the midst of that moment, Jesus aparece. Jesus shows e up fala: paz seja convosco. And says, peace be with you. Da mesma forma que o Pai me enviou, and the same way the Father has sent me, eu vos envio. I send you. A palavra fala que Deus amou o mundo de tal maneira, the word says that God loved the world so much, que Ele deu o Seu único Filho para que todo aquele que crê nele não pereça. He has given His only Son, that for all those who believe in Him will not perish, mas tem a vida eterna, but will have eternal life. Deus amou, God had loved, o Brasil de tal maneira, the Brazil so much. Deus amou, God had loved, as nações de tal maneira, the nations in that way, que Ele deu você, that He has given you, para que todos aqueles que creem nele não pereçam, for those that, for the, all the ones who believe in Him will not perish, mas tem a vida eterna. But they will have eternal life. Da mesma forma que o Pai me enviou, in the same way God has sent me, eu vos envio. I will send you. Ide por todo o mundo, pregai o evangelho a toda criatura. Go around the world and preach the gospel to every creature. Quem crer será batizado. Those who believe will be baptized. Quem não crer será condenado. Those who don't believe will be condemned. E estes sinais acompanharão aqueles que crerem. And the signs will follow those who believe. Quantos aqui creem em Jesus? Who here believe in Jesus? Em meu nome expulsarão demônios. In my name you cast out demons. Falarão novas línguas. They will speak in new tongues. Imporão as mãos sobre os enfermos e estes serão sarados. They will lay down hands in the sick and they will be healed. As mesmas obras de Jesus aqui na terra. The same works of Jesus on earth. Mas também existem obras maiores. But also greater works. Existe salvação para as nações. Salvation for the nations. Existe a maior colheita de almas de todos os tempos. The greatest harvest of all history. E a palavra de Deus para as nossas vidas é: and the word of God for lives. Da mesma forma que o Senhor entregou Jesus, the same way the Lord has given Jesus, Ele está nos entregando para as nações. He's given us to the nations. Ele está nos enviando para as nações. He's sending us to the nations. E a palavra fala, and the word says, que naquele momento, in that moment, no versículo 22, verse 22, e havendo dito isto, assoprou sobre eles e disse-lhes: recebei o Espírito Santo. And when he said this, he breathed on them and said to them, receive the Holy Spirit. O nosso Senhor Jesus Cristo, Ele nunca vai te enviar, Jesus Christ will never send you out, para uma missão sem os recursos, to a mission without the resources. Assim como foi com Pedro, like was with Peter. O seu nome é Pedro. Your name is Peter. E sobre essa pedra edificarei a minha igreja. And upon this rock, as portas do inferno não prevalecerão contra ela. I'll build my church and the doors of hell will not. E eu te dou a chave do reino dos céus. I'll give you the keys of heaven. O que você ligar aqui na terra, whatever you turn on, será ligado nos céus. Will be o que você desligar nos céus, whatever you turn on, será desligado aqui na terra. Will be turned on in Deus. Jesus Cristo nunca enviará você para uma missão sem os recursos e a provisão. E tudo aquilo que você precisa já está dentro de você. Ele fala:
e soprou sobre eles o Espírito Santo. And he breathed on them, the a única Holy coisa Spirit. Que você precisa para cumprir o chamado de Deus na tua vida é ser cheio com o Espírito Santo. É ser cheio com o Espírito Santo. E carregar uma fé inabalável no coração. E tudo aquilo que você crer, tudo aquilo que você pedir, será realizado. O Espírito Santo vai invadir este lugar como nunca antes. O Espírito Santo vai invadir a tua casa como nunca antes. Talvez você vai começar a receber eletricidade do teu corpo. Muitos de vocês vão começar a chorar. A lot of you are going to start crying. Alguns vão experimentar um fogo no teu peito. Some of you are going to experience a fire inside Isso of your são chest. Sinais que você está no caminho certo. Those are going to be the signs that you're in the right path. E Jesus é o caminho, a verdade e a vida. And Jesus is the way, the truth and the life. Você não consegue levar pessoas para um lugar onde você nunca foi. You cannot take people to places that you've never been. E o Senhor vai ter a certeza de que você sabe qual que é o caminho. God will make sure that you know the way you need to walk in. Para que assim como foi com Josué, so it was like Joshua, você leve muitos até a terra prometida. You're gonna see so many, you're gonna take so many to the promised você seja land. Um GPS na vida dos perdidos. You're gonna be a GPS to e eu creio lost. Que o Senhor está levantando nesta noite God is raising up tonight. Homens e mulheres, men and women, evangelistas, evangelists, que vão pregar o evangelho preach the gospel, com uma fé inabalável, with an unshakable faith, que vão crer, they'll believe, que vão viver as obras que Jesus viveu aqui na terra e obras maiores. Greater works. E para finalizar, and to wrap it up, versículo 22, aqueles a quem perdoar os pecados lhes serão perdoados, e aqueles a quem os retiveres lhes serão retidos. If you forgive the sins of any, they are forgiven them. If you withhold forgiveness from any, it's withheld. Eu quero que você agora nesse momento pense nos teus familiares. I want you to start thinking about your family members now. Os teus colegas de trabalho, faculdade, escola. Your friends from work or from school. Que não conhece o Senhor Jesus Cristo. Those who don't know Jesus yet. O Senhor está te dando uma fé inabalável. God is giving to you an unshakable faith. O Senhor está fazendo com que você creia que salvação está chegando sobre a vida deles. God is making you to believe that salvation is coming to their lives. E a nossa geração verá. Our generation will see a maior colheita de almas de todos os tempos. The greatest harvest of the whole history. Assim como foi dito antes. It's like it was said before. O manto de Billy Graham. The mantle of Billy Graham. O manto que estava sobre Billy Graham. The mantle that was over Billy Graham. Está caindo sobre as nossas vidas. It's falling over our lives. E o Senhor está levantando. And God is raising up políticos evangelistas. Politicals that will be evangelists. Advogados evangelistas. Lawyers that will be evangelists. Atores e atrizes evangelistas. Actors and actresses that will be evangelists. Homens e mulheres. Men and women. Nas sete esferas da sociedade. The seven spheres of society. Cheios do poder de Deus. Filled with the power of God. E prontos para pregar. And ready to preach. Sobre o Senhor Jesus Cristo. About Jesus Christ. Eu creio que nessa noite. I believe that o Espírito tonight, Santo vai descer neste lugar. The Holy Spirit is coming to this place. Assim como desceu naquele momento. Like you came in that moment. Em João capítulo 20. In John 20. Eu creio nessa noite que o Espírito Santo vai invadir este lugar. I believe that the Holy Spirit is invading this place. Assim quando foi no dia de Pentecostes. Like was it the day of Pentecost? Que fala que naquele lugar eles estavam reunidos. In that place when they were gathered. Em um só espírito, e de repente, spirit, and all of a sudden, veio do céu um som de um vento impetuoso, like a wind, e encheu a casa onde estavam assentados, and filled that room where they're sitting. E começaram a falar entre eles línguas como de fogo, and they started to speak like tongues of fire. E todos foram cheios com o Espírito and Santo. All of them were filled with the Holy Spirit. Naquele local existia um homem. In that place, there is a man.
man. O nome dele era Pedro. His name was Peter. Pedro tinha uma promessa de Deus. Peter has a promise of God. Que por muito tempo ele questionou a Deus. And for so long he had questioned God. Quando que eu vou ver o cumprimento da promessa que eu serei uma pedra para a igreja? When I'm going to see the promise fulfilled that I'm going to be the rock of the church. E naquele momento a resposta veio sobre a vida dele. That moment the answer came. A palavra fala que Pedro sai daquele local. The word says that Peter come out. Cheio do Espírito Santo. Filled with the Holy Spirit. E ele está diante de uma multidão. And he's in front of a multitude. E a palavra de Deus para a tua vida é. And the word of God to your life is. Depois desses 21 dias. After 21 days. Você estará de frente de uma multidão. You're going to be in front of a multitude. Você estará de frente dos teus familiares. You're going to be in front of your family members. Dos teus colegas de trabalho. Your friends. Você estará pregando o evangelho. You're gonna be preaching the gospel. Pedro não estava negando Jesus por três vezes. Peter was not denying Jesus for porque three o Espírito Santo encheu a vida dele de tal forma. Because Holy Spirit filled him up. Que ele nunca mais foi o mesmo. He never was the same. Você vai ser estragado pelo Espírito Santo. You're gonna be ruined by Holy Spirit. Ele vai mudar a tua vida de uma vez por todas. He's gonna transform your life. Ele não negou mais Jesus por três vezes. He did not deny Jesus, mas ele pregou o evangelho para 3,000 pessoas. But he preached the gospel to 3,000 people. A maior colheita de almas de todos os tempos começou. The greatest harvest of history started. A palavra de Deus fala que os campos brancos estão. The word of God says that mas poucos são white, os trabalhadores. But the workers are few. Se a tua resposta para a promessa de Deus if your answer by, for the word of é God, Senhor, eis-me aqui. Is the Lord, Lord, here I am. Envia-me a mim. Send me, Lord. Envia-me a mim. Send me. Sai do teu lugar e vem aqui na frente. Just come to the front. O Senhor está destravando as nações. God is unlocking the nation. O Senhor está destravando esse mover evangelístico. God is releasing an evangelistic homens e mulheres movement. De Deus. Men and women of God. Inseridos nas sete esferas da sociedade. Infiltrated in the seven spheres of society. Que carregam uma fé inabalável. They carry an unshakable faith. Que não se conformam com os padrões deste mundo. They will not be conformed by the standards of this world. Mas que viverão obras maiores. But they will live it out. Erga suas mãos aos céus. Lift up your hands. Comece a orar em língua, deixa o Espírito Santo te encher. Let's start praying in tongues. Let Holy Spirit fill you. Aonde você está? Aonde você está agora? Wherever you are. Na tua casa. Your home. Erga suas mãos. Lift up your hands. E comece a fluir no Espírito. Let's start nós iremos adorar ao Senhor com mais uma canção. We're gonna worship Jesus. E de repente. And all of a sudden, ele virá. He will come. Assim como ele veio. Like he came. E assim como ele sempre vem. And like he always Espírito comes. Santo. Holy Spirit. Vem neste lugar. Come in his place. Espírito Santo. Holy Spirit. Nosso doce companheiro. Our company. Our vem neste lugar. Come into this place. Yeah.
passou, teu Espírito Santo. Holy Spirit. Intensifica a tua presença no nosso meio. Uma das coisas que nós acreditamos com o movimento Dunamis é a transferência da unção. Com o movimento Dunamis, pela graça de Deus, nós temos visto salvações. Nós temos visto sinais e maravilhas. O Senhor tem feito grandes coisas através desse movimento. Eu creio que nessa noite a transferência da unção acontecerá para o ministério que você representa, para o movimento que você representa, para o país que você representa. Uma das mulheres que eu admiro é a Heidi Baker. Heidi Baker conta no testemunho dela que um dia ela estava numa reunião como esta. Ela estava no fundo do salão. E naquela noite um homem chamado Randy Clark, ele está pregando a palavra de Deus. No final do culto ele faz o apelo para as pessoas virem até o altar. Naquele momento, Heidi Baker pergunta, Espírito Santo, that moment she was asking, Holy Spirit, será que esta noite será apenas mais uma noite? Maybe tonight, is this night just like a normal night? E o Espírito Santo falou, essa noite é diferente. And the Holy Spirit told her, this is a different night. E o Espírito Santo fala para você hoje, essa noite é diferente. Holy Spirit saying, tonight is a different night. Naquele momento, ela obedece o Espírito Santo. That moment, she obeyed the Holy Spirit, assim como você obedeceu o Espírito Santo. Like you had obeyed him and came to the aquele cross. Homem começa a impor as mãos sobre as pessoas. That man started to, like, lay hands on people. E quando ele impõe as mãos sobre Heidi Baker, and when he laid hands on her, ela é cheia com o Espírito Santo. She was filled with the Spirit. O Espírito Santo vem com poder. Holy Spirit came with power. Ela começa a tremer. She started to shake. Ela está em chamas. She's on fire. E por mais de horas ela estava no chão recebendo o Espírito Santo. And for hours she was on the floor receiving Holy Spirit. Naquela noite ela foi carregada para a casa dela. That night she had to be carried to her house. Porque o Espírito estava pronto, mas a carne era fraca. Because the Spirit was ready, but her flesh was weak. Por 7 dias Heidi Baker recebeu o Espírito Santo naquela intensidade. For 7 days Heidi Baker was filled with the Holy Spirit. Se prepara. Get ready. 7 dias. 7 days. As muralhas cairão. The walls will fall. 7 dias. 7 days. O início de um grande romper. The beginning of a breakthrough. Meu irmão. Hey. Essa é sua noite. Tonight is your night. Irmã, essa é a sua noite. Tonight is your night. Hoje, pela graça de Deus. Today, by the grace of God. Heidi Baker. Heidi Baker. Já abriu mais de 4,000 igrejas. She opened up more than 4,000 churches. O Senhor tem usado ela. God has been using her. Para transformar um continente. To transform a whole e as nações. And the nations. E eu creio que nessa noite, I believe in that tonight, você cairá no Espírito. You will fall in the Spirit, mas se levantará assim como ela se levantou. But you will get up like she did, para transformar as nações. To transform the nations. Erga suas mãos. Lift up your hands. E se prepare para receber. And get ready to receive a transferência de unção. The impartation. Mais Espírito Santo. More Holy Spirit. Intensifica a tua presença. Intensify your presence. Abre a tua boca. Open up your mouth. Comece a fluir. Start Mais Espírito Santo.
Paixão por ti, nos dê mais paixão.
paixão por ti, não sei, mas paixão por ti, não sei, mas paixão por ti, não sei. Deixa eu te falar uma coisa. Let me tell you something. Você não veio para o 21 Project. You did not come to 21 Project. Apenas para receber um shaba. Just to receive a shaba. Você não veio para o 21 Project. You did not come to 21 Project. Porque o Dunamis é um movimento legal. Because Dunamis is a cool movement. Você não veio para um programa de férias. You did not came to a summer camp. Você veio. You came. Para ser capacitado. To be equipped. Para ser ativado. To be activated. E para ser enviado. And to be sent out. Para transformar o mundo. To transform the world. Então hoje à noite. And tonight. Nós vamos um pouco mais fundo. We're gonna go deeper. Buscando o poder de Deus. We're gonna seek the power of God. Você que está ao vivo nos assistindo. You that are your home watching us. Nós temos uma boa notícia para você. We have good news for you. Todos os cultos da noite. Every service that we're gonna have at night. Serão transmitidos. Will be alive. E você que está nos assistindo. If you're watching us. Será tocado pelo poder de Deus. You're gonna be touched by the power of God. Nós vamos continuar recebendo um pouco mais daquilo que Deus tem. We're gonna continue to be in His presence and receive from Him. E você que está na sua casa. And if you're home. Também vai continuar recebendo de Deus. You're gonna keep receiving from God. Então que você tenha encontros poderosos com Deus. We release encounters, powerful encounters with God. Que você não consiga dormir hoje à noite. That you will not be able to sleep tonight. Com a presença de Deus no seu quarto. With the presence of God in your room. Estenda suas mãos. Let's open up our hands. Eu sinto que alguns de vocês. I feel like some of you. Tem sinais no corpo de vocês aparecendo. You are feeling the signs in your physical body. Alguns de vocês estão sentindo a sua mão pegando fogo. Some of you have fire in your hands. Alguns de vocês já estão com um pó de ouro nas suas mãos. You are feeling like a burn in your hands. E alguns de vocês. Some of you. Vão começar a ver penas de anjo. Are gonna see feathers of angels. Então levante as suas mãos. Lift up your hands. E vai atrás do poder de Deus nessa noite. And let's seek more of the power of God tonight. Existe uma nova autoridade sendo liberada para nós. There's a new authority being released tonight. Existe uma autoridade de milagres sobre nós. There's an authority of grace over us. Existe o dom da cura sendo destravado sobre nós. The gift of healing are being released. Então receba mais de Deus agora. Receive more of God. Mais de Deus. More of God. Em nome de Jesus, nós declaramos fogo. Fire. Fogo. Fire. Fogo. Fire. Em nome de Jesus. In Jesus' name. Consome. Nasce. Chamas do amor, batiza-nos, batiza-nos, fogo que consome, nós te desejamos, nos batizados, batizados, fogo que consome, Deus te deseja, chama o amor, batizado.
aplauda Jesus mais uma vez. Let's give it up to Jesus. Glórias a Deus. Glory to God. Glórias a Deus. Você que está nos assistindo, amanhã o nosso culto será transmitido às 4 horas da tarde. Então, que você tenha uma ótima noite. If you're watching live stream, we're going to come back tomorrow at 4 p.m. Brazil time. Estenda suas mãos novamente. Let's open up our hands again. Deus, nós te agradecemos e nós te honramos. We thank you, God, we honor you. Por tudo que o Senhor tem feito conosco. For all that you have done to us. Muito obrigado. Thank you so much. Porque o Senhor sempre vem. Because you always come. E o Senhor sempre nos surpreende. You always go beyond what you think of. E todos os dias. And every day. O Senhor tem algo novo para derramar sobre nós. You have something new to pour out into our lives. Em nome de Jesus. In Jesus' name. Amém. Amém. Amém.